E aí galera, voltamos para mais um vídeo aí, eu sou o David Dias e hoje eu vou fazer um vídeo da hora pra você. Porque muita gente aqui no meu canal me acompanha por causa do cabelo também. Então uma vez por mês pelo menos eu faço um videozinho do cabelo. Pô, para quieto né cabelo, aí sim não dá né. Então vocês já acompanharam aí o começozinho do vídeo e hoje eu vim falar como eu deixei a minha juba crescer. Porque muitos pensam que eu deixei de uma hora pra outra, mas não, isso demorou muito tempo. Também já vinha muito desejo por trás e... Tá doido, desejo por trás não, hein? Então galera, já vai deixando o seu like aí pra me incentivar a fazer mais videozinho, né? Porque, pô, like é muito bom. Não é melhor que açaí, mas é bom. Então galera, hoje eu vim falar o que que eu fiz. Gente, não é de uma hora pra outra que o cabelo vai crescer. Isso demora bastante tempo e você tem que ter muita paciência também, porque é uma coisa do seu corpo, ele cresce naturalmente. Por mais que você tente, não vai ter nada que vai fazer o seu cabelo crescer do nada. Isso é mito, pode ajudar e tal, mas que vai fazer o seu cabelo crescer é mentira. Porque antes, quando eu falei que ia começar a deixar o cabelo crescer, eu pesquisava, já testei produto e, ó, não deu certo. Galera, uma coisa, paciência. Por mais que seja chata essa palavra, eu lembro que sempre as pessoas me falavam, paciência, paciência, paciência. Já passou um ano e 3 meses, olha só agora. Isso é resultado da paciência, ó. Olha só. Ó, nem aparece na câmera, viu? Vocês acham um tamanho desse pequeno? Pô, se isso daqui é pequeno pra você, não sei o que é grande. Olha o meu rosto, eu sou grande, eu tenho mais de 1,80 m, fi. Ou seja, meu rosto é grande, olha só. Onde vem o cabelo? Deixa eu pegar alguma coisa pra comparar. Tem uma garrafa de café aqui, ó. Meu cabelo tá maior que uma garrafa de café. Outra coisa também. Muita gente vai ficar falando, corta esse cabelo, tá feio. Corta o cabelo, tá feio. Gente, você não tem que ficar dando ideia para as pessoas, fi. Meu sonho de deixar cabelo crescer é desde criança. Eu não deixava porque não era eu não me mandava. Então, se você quer, filho, você, nada te impede, não. Você também não pode ficar parado no tempo, né? Se vai deixar ou não. Você tem que deixar e não tá nem pros outros. Porque cada hora que uma pessoa for falar que tá feio você cortar, seu cabelo vai ficar pequeno a vida inteira. Então, galera, ó, persista. Tenha paciência. As três principais coisas que eu tive foi paciência, foco e tapei meu ouvido, tio, ó. Tapou o ouvido já era. Seu cabelo vai crescer, você não vai dar ouvido a ninguém. Eu não usei nenhum produto, ó, naturalmente cresceu, eu não uso nada. A única coisa que eu usei foi shampoo, um óleozinho pra passar nas pontas, creme de pentear quando eu vou sair, condicionador. Nada demais. Eu lembro quando eu postei meu primeiro vídeo, que eu tava com 4 meses no cabelo. O cabelinho tava aqui na sobrancelha. Aí sou eu, feio pra mim, sem boné. Mas então... E hoje já tá desse tamanhozão assim, ó. Passou um ano já, meu filho. Vocês também tem que me ajudar comentando ideia de vídeo pra mim fazer com cabelo. Porque eu fico meio perdido, porque eu só faço vídeo cabelo por vocês. Não faço, por mim eu não faria. Não é nada de raspar, não. É ideia de vídeo, que ajude a todo mundo. Então muito obrigado a você que tem assistido aí. Assiste o meu último vídeo, que foi com o John Vlogs aqui na minha cidade. Então é isso, ó. Fica com os próximos vídeos aí, aguarde, se inscreva e ativa o sininho pra receber a notificação, valeu? Comenta o vídeo aí, comenta uma ideia pra o próximo vídeo de cabelo, valeu? Até a próxima!